Processando o diretor atual, que rufem os tambores. Denise Laura Moreira Martins da Silva. Ô nomezinho, Denise. Denise Laura Moreira Martins da Silva. Final do telefone 3345. Denise, você tem até 17 horas? Você tem até as 17 horas de hoje para retirar o seu prêmio lá na sede administrativa, na rua Eurídio Chagas Cruz, número 807.